Caramba, que é isso? Motocross? Nem nós sabíamos que era motocross. Nascia o que eu entendo o grande esporte radical dos anos 70, que é o motocross. O Boettcher sumiu. Ah, tá lá no Mundial, assim. Ah. Que nós viramos contrabandista oficial. Entrava um entre os três primeiros, na década de 70, se um desses três ou tinha quebrado ou tinha caído e não conseguia voltar para a pista. Fora disso... Todos os três são fantásticos, mas o Morongo deu melhor um pouco. A relação dele com a máquina era uma coisa muito íntima, muito próxima. Ou eu ganho essa merda ou eu morro, eu não quero saber. Virou um grande esporte de ação, virou um grande espetáculo. Você imagina que era uma transmissão ao vivo na época, uma Bandeirantes. Ou o paraguaio chega chegando. Mas ele sempre foi um pouco encrenqueiro. E todo mundo ganhou dinheiro quando eu cheguei. O paraguaio ficou revoltado com a chegada dos americanos. Que ele ganhava fácil sem ninguém, sem gringos. Ele mandava e desmandava, ganhava tudo. Então eu gostaria de ser o burro, pedir perdão, assumir que eu sou burro. A atração era os norte-americanos brigando com os brasileiros. Briga de verdade. Chefe de equipe. O Eduardo Sasaki foi a pedra no meu sapato, sim. O público ia ver direto, Faísca. Sim, sim, sim. No final dos anos 80 e comecinho dos anos 90, com uma crise que derruba o mercado. Me dediquei para uma profissão e hoje, cadê? Eu falo que eu tenho 40. Que eu não lembro da minha vida antes do motocross, então eu só tenho 40 anos. Esse trabalho que vocês estão fazendo aqui vai dar uma mexida na estrutura, senhor. Vamos ouvir, acabamos de ouvir. Quem beijou, beijou. Quem beijou, não beija mais.